Boa noite. Eu recebi um pedido para fazer um sabão líquido, assim como eu fiz o outro de 3 ingredientes, um pedido para fazer, mas só com óleo limpo, tá? E é uma boa quantidade, que eu conseguisse passar 14 litros, que o outro parece que eu fiz 14 litros, uma coisa assim. Então, eu vou fazer o teste agora com vocês. Só que dessa vez, eu resolvi fazer não só com óleo limpo. Aqui tem 900 e aqui eu vou tirar mais 100, tá? Mostrar a vocês. Só que eu não tô confiando muito aqui no posto aqui de gasolina, não. Então, eu tenho um álcool em casa. Eu tinha o 46 e tenho o 70. 70 eu tinha aqui, tinha uma maior quantidade. Então, eu acrescentei um pouquinho desse aqui. Então, eu vou considerar 70. Eu vou fazer com este óleo, com este álcool aqui, para ver se vai dar certo, tá? Então, vamos começar dissolvendo a soda. A soda, vocês estão vendo aqui, a minha tá um pouquinho empedrada. Eu vou botar 450. De 450 a 500 você pode colocar. Porque eu também quero ver se ele fica claro, né? Mais claro. Por isso que eu não vou colocar nem o etanol. Então, vou ver aqui se dá, vai dar para vocês verem, ó. Tá? Estou colocando aqui. E vou colocar 1 litro da minha água amarela. Vou ver se consigo aproximar mais aqui para vocês. Para vocês verem, ó. Vou mexer um pouquinho, se a gente deixar totalmente parado, volta a enrijecer, ó. Enquanto tá nesse processo, eu vou terminar de pegar os outros produtos pra gente fazer logo esse sabão. Tá? Eu aproveitei que todo mundo saiu, foi pra igreja, hoje eu não fui, porque estou trabalhando. Olha, mas ela já está aqui, ó, dissolvida. Se eu quiser dar continuidade, foi bem rápido. Bem rápido mesmo. Então, se eu quiser dar continuidade aqui agora, só vou esperar ela esfriar um bocadinho só e já volto. Vamos dar continuidade, gente. A soda já tá bem clarinha, ó. Tá? Deu uma esfriadinha. Agora eu vou colocar 1 litro, tá aqui, ó. 900 ml mais 100, tá? Está despejando aqui dentro. Um litro de óleo só, André? É, 1 litro de óleo só. Para essa soda, isso. Porque nós vamos tentar fazer uma boa quantidade para que ele fique eficaz, tá? E agora nós vamos dar uma mexidinha para envolver somente isso. São 3 ingredientes. A água a gente não conta, né? Ó, a gente já vê aqui, ó, a modificação, tá? E vocês vão ver ainda mais agora, né? Quando eu colocar o álcool. Vai ser assim super rápido. Eu vou ter que ser rápida, já que estou só eu e Deus. Então, eu estarei colocando, ó, álcool 70, tá, gente? Se vocês forem colocar, coloquem 70, de 90, não coloca menos que 70, não. É porque aqui no meu mercado não tô conseguindo encontrar. Ou se encontra, encontro muito caro. Então, eu acho que não vale a pena. Porque para eu encontrar coisas mais baratas, eu tenho que pegar duas horas e meia de estrada.
Não faça como a Andrea. Esqueceu de colocar a máscara. Vai colocar a máscara agora. Tá? Não façam isso. Não façam. Pegue uma madeira maior. Isso. Então a gente vai mexer aqui até dar aquele pontinho de massa, tá? Já volto já com vocês. Vocês já estão vendo aqui que a coloração mudou, essa panificação já está sendo feita. Por isso que às vezes eu não gosto de cortar, mas aí acaba o vídeo ele sendo longo demais. Mas é importante que vocês vejam esse processo aqui, ó. É onde está entrando no processo de saponificação. E é importante, muito importante mexer, gente. Não importa quantos minutos. Poderia pegar a batedeira aqui agora, fazer, mas não. É uma coisa manual, uma coisa artesanal mesmo. Coisa de prazer. Em fazer terapia. Eu vou continuar mexendo até se transformar, tá? Gente, já tá se transformando ali, ó. Virando no Hulk. Aqui, ó. Tá mexendo devagar, sem pressa, ó. Como tá de lado, tu vai prendendo aqui na lateral. Tô mexendo bem devagar, com pressa não. Vai formar aquela massinha. Aí vocês vão fazendo assim na lateral, ó. Tô mexendo com uma mão só. Que a outra eu tô com a luva, além da luva eu tô ainda com um paninho aqui no meu rosto, o óculos, porque eu mesmo não posso estar inspirando nada disso aqui não. Ó, uma mãozinha só eu tô mexendo, tá? E eu vou dar continuidade aqui. Até já. Gente, olha o processo como é que tá ficando, ó. Eu tô mexendo devagar. Mas quanto mais rápido a gente mexer, mais rápido vai ficar pronto. Você pode deixar ele mais, tipo assim, vai estar parecendo até um doce de banana. Melecado, né? E aqui, ó, se a gente continuar a mexer, vai ficar tipo empedrado, um monte de pedacinho. Porque confesso que eu não gosto muito de deixar assim não, porque depois dificulta pra gente dissolver. Mas, segundo dizem os mais antigos, esse jeito é que o sabão fica melhor. Então vamos lá, vamos continuar. Bom, gente, deixa eu afastar agora, tirar a máscara. Ai, senão eu morro sufocada. Pra mim foi suficiente, eu não consigo mais estar fazendo mais força do que isso aqui. Já criou uma espécie de uma barra, de uma pedra aqui, pra mim vai ficar difícil. Agora eu vou colocar 4 litros de água fervente, tá, gente? Ó. Direto. E agora nós vamos mexer para poder estar dissolvendo. Tudo um processo. Fazer, se transformar naquela massa, agora desfazer. É arte, isso aqui é arte, gente.
fazer sabão. Terapia. Aí você procura sempre, tá? Ó. Agora é a hora de você mexer bem para dissolver esse pedaço que eu falei para você que costuma ficar. Eu vou mexendo e assim que tiver dissolvido eu volto. Gente, agora vamos fazer uma crioterapia, vamos colocar 10 litros de água. Nós já temos 1 litro de óleo, 1 litro de água, 2, mais 4, 6. A soda foi dissolvida nesse 1 litro de água, certo? Sempre mexendo bem. Eu vou colocar agora os 10 litros aqui no meu balde. De uma vez só. Então nós já temos 16 em líquido aqui. E olha a espuma. Eu gostaria que ele ficasse transparente, porque eu estou fazendo também esse sabão, além do pedido, com outro objetivo, assim como eu fiz o cloro com outro objetivo e o pedido, é claro. Tá? Eu vou estar colocando aqui, tá? Eu tô sentindo ele um pouquinho grosso. Vou estar aqui a minha medida. Pegar mais um litro. Vamos ver como é que vai ficar. Aí, líquido já ficou 17. Certo? Ele tá bem, ó, estou vendo, né? Faz até que eu botei bicarbonato nele, mas não botei não. Tem líquido 17, vou colocar mais um litro. Total de 18. E ele ainda continua, ó, bem grosso. Vou colocar mais 3. Esse galão aqui é de 5 litros. Se eu coloquei 2. Dezoito com 3, 21. E ele continua muito, muito, muito espesso. Eu vou encher mais 5 e já volto. Bom, gente, já coloquei. Deu 20. E 23. Agora vou ter que andar de novo. Tá, vou colocar mais 3 litros, gente. Mais 2 litros, 3 litros. Eu sou assim, esqueço rapidamente. 2 litros e meio. Vamos lá. Thank you.
E ele continua grosso. Vamos então terminar de colocar esses 5 litros. Coloquei o restante dos 2,5 litros e completou 5. Vocês estão vendo como é que ele está espesso. Então, nós vamos deixar agora ele descansando até amanhã, porque eu quero ver como ele vai ficar, tá? Ó. Eu vou agora aqui pegar para vocês verem. Vamos ver como é que ele vai ficar até amanhã. Se eu não tiver totalmente esquecido, eu acho que já tem 28 litros já. Se eu achar necessário, eu vou colocar mais, tá? Mas eu vou deixar ele descansando aqui até amanhã. Então, a gente volta amanhã pra ver como é que tá o nosso sabão, ok? Vou tampar direitinho, a tampinha dele tá aqui. Ó, tá? Estarei tampando. E até lá, então. Boa noite pra vocês. Olá, gente. Estamos aqui agora. O resultado. Resultado ainda não, né? A continuidade do nosso sabão. Deixa eu pegar aqui, ó. Como ele ficou, e eu fiz os cálculos, eu coloquei 26 litros. Olha, gente, como ele está. Eu vou colocar mais água nele. Só que eu tenho uma receita para fazer e eu preciso ele nessa densidade. Então, vocês vão me dar licença só um pouquinho? Eu vou tirar 5 litros desse aqui, tá? Então, aqui nós temos 26, eu vou tirar 5 litros para eu poder fazer a outra receita, ó. O balde tá aqui, vocês vão ver, ó. Eu vou colocar aqui, pegar aqui, como ele está, ó. Ele está assim, porque eu preciso dele assim, tá? Para fazer uma outra receita. Então, eu vou tirar, ó, 5 desse aqui. Se eu conseguir, né? Porque tá tão denso. 2, 3, 4, 5. Contando como criança mesmo, pra eu não esquecer, porque você sabe que apaga de mim, né? É, mas aqui não tem 5, não. Vou tirar só mais, um pouquinho, tá, gente? Só mais um pouquinho. Porque meu nunca fica direitinho 5. Agora sim. Podemos dizer que tem 5. Então, eu separei. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Que eu catei aqui um pouquinho, ó. Vendo? Pra eu fazer outra receita. Vou deixar separado. E depois eu começo um outro vídeo para mostrar vocês essa receita aqui. Esse aqui é o nosso sabão que eu fiz com óleo limpo, que me foi pedido. Deixa eu prender um pouquinho aqui mais. Segurar isso, vai segurar aqui. Agora, nós vamos dar continuidade. Eu vou colocar mais água. Então, se tinha 26, eu tirei 5, ficou 21, certo? Eu tenho um galão aqui com 5 litros de água, da minha água amarela que vocês conhecem. E eu vou estar colocando, ó, metade e metade. Vou botar um pouquinho. Um pouquinho, tá vendo, gente? Um pouquinho assim. Ó, quantidade que eu coloquei aqui. E vamos mexer. Confesso que eu me surpreendi.
E continua. Gente, louvado seja Deus. Olha isso. Que coisa. Isso aqui pode ser um detergente, como também pode ser um sabão, né? Foi feito com álcool 70. Vou terminar de estar colocando aqui o restante. Então vamos completar 5. E voltamos aos 26 litros. Vou chegar pra cá para não atrapalhar. Voltamos aos 26, quer dizer, se tivesse aqui com aqueles 5, já teriam 31 litros, né? E tá grosso. Tá me cansando pra mexer aqui, ó. Olha, gente. Um maravilhoso sabão líquido. Então aqui nós temos 26. Se tivéssemos aqui os outros 5, como eu falei, 31. Tá? Quanto mais eu mexo, quanto mais ao fundo eu vou, ó. Aí eu vou deixar uma opção de vocês, tá? Porque aqui, esse vídeo, ele vai ter 2 finais. Ele vai ter 2 finais, esse vídeo aqui. Que vai ser esse nosso sabão. Se você não quiser, você vai poder fazer ele como detergente, tá? Bota um pouquinho de água na bacia pra mim, minha filha. Aquela bacia lisinha. Aqui, ó. Tá muito denso. Vou botar um pouquinho de água na... Aqui um sabão. Vai poder lavar roupa, Andréa. Vai poder lavar roupa, vai limpar roupa. Não, sua roupa não vai ficar com cheiro de óleo. Tem pouca, bota um pouquinho mais. Porque não está. O álcool tirou totalmente o cheiro do óleo. E eu botei o óleo limpo, vocês lembram? 1 litro só. Então, gente, a receita é 1 litro de óleo, 450 gramas de soda cáustica. Tá, gente? Não esqueçam disso. E eu coloquei 1 litro de álcool 70. E eu não tinha o álcool totalmente 70. Eu misturei 70 com 46. E olha só como é que ficou. Então, aqui... Se você deixar ele parado, ele vai engrossar ainda mais, tá? Então, ele vai ter 2 finais. Eu vou mostrar aqui agora a vocês, tá? Você pode pegar a esponja ali pra mim? Ó, vamos ver a espuma dele. Você for lavar a sua roupinha. Pra você que gosta de espuma, tá? Aqui. Tá sequinho. Deixa eu botar aqui. Chega um pouquinho pra lá. E aqui, se você for lavar, minha esponjinha tá velhinha, tá? Você for fazer detergente. Ó. Tô fazendo um teste aqui também. Deixa eu molhar aqui que ainda tá, ó. Eu vou tirar aqui. E aí vocês vão ver a quantidade de espuma. Daqui pra frente, gente, vocês é que vão saber. Não, André, eu gosto mais dele mais denso, mais grosso, mais fino. Porque ele está muito... Tá mostrando aqui dentro, filho?
Tá muito grosso, gente. Tá mesmo. Ó, colocar esse aqui. Então, se você colocar mais um litro aqui tem 26. Vou colocar mais um litrinho aqui pra gente ver como é que vai ficar. Mas o nosso sabão já tá pronto, tá? Vou colocar aqui, ó. Gente, meu celular, como sempre, ele apaga. Então, eu tava aqui colocando a água, vocês lembram? Um litro d'água, que aqui tem 26, mais um, 27. Vou até colocar esse potinho aqui pra gente poder mexer. Deixa eu ver se vocês estão vendo direitinho. Esse barulhinho que vocês estão ouvindo é minha máquina, tá, gente? Não se assustem, não. Agora sim. Olha, mas mesmo assim. Então, gente, esse vídeo ele vai ter dois finais. Eu tenho até que correr para aqui. Então, aqui é o final deste. Se você não quer colocar cor, ele serve como detergente, ele serve como um sabão líquido com três ingredientes, tá, gente? Sendo que eu não coloquei o álcool etanol, não tem cheiro de óleo, ficou maravilhoso. Se você quiser colocar essência, coloque somente 5 ml, porque a essência costuma deixar depois, com o tempo, ele não fica com essa espessura, entendeu? Então tá aqui, ó, como se fosse um sabão líquido mesmo de mercado. Então aqui, gente, encerra a nossa receita. Primeira fase da nossa receita, tá bom? Vamos, então estamos terminando aqui o sabão com três ingredientes. Dois finais. Sem cor e com cor. Agora nós vamos colocar a cor, tá? Então encerramos aqui a primeira parte. Um beijo bem grande, ó. Beijo da Deia. Amo vocês. Gente, segundo final, que é opcional, tá? Então aqui eu tenho a tonalidade de azul e verde. A gente pode transformar ele no Ariel ou no famoso Omo. Então vamos tentar fazer, porque eu sempre tento fazer o Omo, gente, e vira Hulk, vocês sabem muito bem disso. Então eu vou colocar uma tampinha dessa aqui. Que essência é essa, Andréia? Essa é a essência do meu desinfetante. Porque aí nós podemos aqui fazer tanto o Omo líquido, como ele é detergente e ele é... Perdão, gente, essência não, minha filha corrigiu. É corante. A gente pode transformar no Marine... O detergente Marine, mais uma tampinha, tá? Ou um sabão líquido tipo Omo. Só da cor, não, minha filha. Já experimentou o sabão dessa mãe? Minha filha falou só da cor. Não, meu amor. Nós estamos fazendo algo artesanal. Poxa, ao vivo você quer se desfazer da sua mãe? A terceira tampinha para dar cor. Ó, falei, tá virando Hulk, ó. Tá virando Hulk. Meu amor, foca aqui pra mim, por favor, aqui dentro. O engraçado é que ele tá ficando... na cor prata. Olha aqui, gente. E o azul nada. E o azul nada. Daqui a pouco eu vou virar isso aqui dentro. Mexe no canto. Já mexi, meu amor, no canto aqui. Eu tô falando vira Hulk, o meu vira Hulk. E tá grosso. Continua grosso, mesmo com o litrinho que eu coloquei. Vou colocar mais ainda. Coloquei três tampinhas, né, gente? Peraí, meu amor, peraí. Quatro.
4, 5, vamos ver se vai virar, vai acabar no Ariel mesmo. Então vamos virar no limão, não vai ser marinho. Aí, ó. Eu vou virar aqui tudo. É um verde cintilante. É. Aqui, ó. Talvez se você colocar o xadrez, alguma coisa assim. É que, sabe, meu xadrez aqui, a pintura de casa, pegou aqui. Tá? Então tá aqui os dois finais, é com corante e o outro sem corante. Se você quiser colocar essência, você pode colocar a essência. Agora, quer ver, gente? Eu tentei o azul, né? Vamos ver se eu colocando o verde, no que vai se transformar? Só eu mesma. Minha filha tá me chamando de doida, ó, gente. Deixa eu ver aqui, que ela disse que meu arroz está queimando. Então, gente. Viu? Saiu o de limão. Bem assim? Desisto. Que corante é esse? Gente, Deus abençoe vocês. Desculpe as brincadeiras, tá? Tá aqui, ó. Transformou no Ariel. Uma coisa linda, tá? Tanto detergente como um sabão líquido. Maravilhoso. Eu tirei daqui 5 litros. Ele ainda estava espesso. Coloquei mais água, então ficou 26 litros aqui. Tá? Se tivesse com os outros 5, 31, com certeza que se tivesse com aquele ali, chegaria no máximo a quase 38 litros de sabão, tá? Espero que vocês tenham gostado, desculpe a brincadeira aí, mas é pra gente se divertir um pouquinho, tá? E que vocês possam vender, porque aqui, esse sabão aqui é pra vender, tá, gente? Eu vou colocar lá embaixo, agora. Já para ele poder entrar no processo de cura, né? E depois vender. Um beijo da Deia. Amo vocês.